um verdadeiro polivalente na tua casa. Com o sistema 3 em 1, ele varre, aspira e lava o chão mesmo quando estás sozinho. Temos um aspirador inteligente Robot RV500. Podes conectar ao smartphone através da aplicação. Podes definir as zonas e os horários para ele fazer a sua limpeza. Com 150 minutos de autonomia sem interrupções, ele nunca vai ficar perdido debaixo da tua cama, porque ele volta sempre à base de carregamento. Além de varrer e aspirar, ele ainda dispõe um depósito de água para fazer a limpeza. Com o Robot RV500, tu tens uma solução que varre, limpa e lava. Esta é a solução mais económica e a mais prática. Passa na site25.com e conhece toda a nossa gama de aspiradores.